Salve, salve, amantes da simulação. Estamos aqui com agora com a versão 2Buzz, né? Vamos fazer uma rotinha legal para ir com um. Vamos lá. Vamos sair daqui e para onde nós vamos? Para Jardim Praia. Vamos trazer o busão para cá. Beleza? Nós vamos fazer a ida de um jeito e a volta de outro. E aí nós vamos começar. Vamos fazer a ida com o 3-1. Aqui já tem algumas pinturas já. Vamos ver se tem alguma. Pessoal já pedindo já para vocês darem aí o like, compartilharem o vídeo com seus amigos, comentarem, né? Se inscreverem no canal, que é muito importante. Já tem algumas pinturas. Confesso que eu vou usar o branquinho mesmo. Então vamos lá. Previsão do tempo, vamos deixar dinâmico. Modo de controle realista. Vamos lá. Viagenzinha curta. A gente faz essa descendo, fazer uma próxima subindo. E aí vocês já veem o VDL, né? Nosso carro está aqui, né? O pessoal já vem. Vão reclamar do ar-condicionado. Aqui eles andam, né? Dentro do veículo.
Então já vamos lá. Tudo é maior. Esse grandão aqui, né? Não é o maior ainda. Não deve vir um carro aqui. Perdemos o ponto, né? Engraçado, tinha que andar 15 aqui com as vanzinhas. Aí, amigos, aqui já é outra história. Macio, né? Não parece nem que você está dirigindo um ônibus. Essa é a impressão que dá. Acho que eu não vou colocar esse veículo aqui sobre nenhum tipo de risco, né? Então, uma viagem que é específica para um lugar. Olha, o pessoal foi buscar os passageiros ali no hotel, perdão, no aeroporto, para levar eles para Radin Andia Playa. Algo muito específico, né? Que você vai trabalhar muito a suspensão, né? Vocês vão ver aqui o carro balançando muito. Esse veículo está sendo disponibilizado dia 9 de fevereiro. A gente está tendo acesso aí por causa de vocês. Vamos ver os. A nota crescendo. Já somos 400, graças a Deus.
nem sente, né? Carro nem sente. Prova de fogo, né? O GPS faz a gente passar por dentro de uma cidade. Agora é a hora de jogar o grandão aqui. Pagando a minha dívida com vocês. Vou fazer os vídeos com VDL. Absorveu tudo ali no talo. Eu achei que fosse bater ali. Pelo tamanho do veículo. Pelo tamanho do veículo, eu achei que fosse bater. Você vê o trabalho de suspensão mesmo do carro, né?
Olha só que legal. Colocamos o grandão para andar na estrada dos pequenininhos. Tem a suavidade para frear, né? Para você não brecar, né? Achei que eu fosse bater pelo menos uma vez. Menos uma. Consegue ocupar uma faixa só da rotatória. Agora nós estamos indo para Handia Playa. Ainda não. E o legal daqui são as curvas desafiadoras, né? Tem que botar o bichão para trabalhar. Muito gostoso de dirigir. Acelerar, né? A gente consegue. Olha só. Eu fui até ele parar. Quando ele parou, eu confiei. Solzinho na cara. Eu só não vou meter na areia. O resto nós vamos expor ele todo. Eu me lembro que eu não posso acelerar muito aqui. Eu lembro que eu tava com o BBL 106. Eu fiz uma curvinha aqui uma vez. Esse tipo assim, o VDL foi. Ele fez a curva, mas saiu de frente. Muito engraçado. Eu não vou sentar a bota naquele VDLzinho 106 meu, que eu ainda não dirigi lá na série, ainda não. Com a dor. Olha o grandão aí, galera. Olha o grandão aí no toast. Nós estamos
para cá, mas a próxima saída. A gente continua reto. Glampaia, Glandespaias, Gladias. Acabou a obra. Agora acho que já era. Quem queria me ver batendo não vai conseguir ver mais não. Glandespaia. Depois tem Randia, Pládia. Então é só descer, passar a reta rotatória, Anilha Praia. Chegamos, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. A ideia mais é exibir o veículo aqui no Touch, né? Nós vamos gravar mais um já. Aí já solto a sequência para vocês também, tá bom? Então tá aí, terminamos a rota. Tá aí, pessoal. Deixe o seu like, comente, compartilhe, se inscreva e dê um follow na conta no Instagram, tá bom? Grande abraço, tudo de melhor sempre. Valeu!